Olá, aqui estou eu de novo com mais Submachine Legacy, esse jogo maravilhoso, perfeito, que inclusive eu recebi do Matthews Skutnik. Não sei falar seu nome, Matthews, but thank you. Muito obrigado por ter mandado o jogo. Eu prometi e finalmente estou aqui para trazer os capítulos extras que seriam spin-offs lá na época dos jogos Flash de Submachine Legacy. Uma pessoa, Yu5881, me pediu para estar trazendo esses extras. E como eu já tinha avisado durante a minha gameplay, eu só ia trazer se alguém pedisse, tá bom? Se não houvesse interesse, eu não traria. Mas como há, lembrando que Submachine Legacy eu traduzo com o aplicativo do Google Tradutor os documentos de textos de texto que aparecem. Então não é uma tradução tão precisa quanto a ideal para um jogo desse calibre. Afinal, é um jogo muito bom. Mas é o que eu posso entregar no momento para vocês, tá bom? Vamos embora. Vamos junto. Não sei se vou trazer todos, mas eu vou começar aqui pelo R, né? Vamos na ordem. Tumba opcional. A ruína. The Ruin. Vou começar aqui uma nova, porque eu tinha entrado só para testar antes. Tumba opcional. A ruína. Ou as ruínas. Não sei se a gente pode aplicar o plural. Já percebo uma porta bem bizarra. Não sei pra quê, o que que dá pra fazer. Ó. Tá, nós temos muitas coisas pra cá. Não dá pra interagir especificamente com nenhuma delas. Mas eu peguei um item legal. Aqui, eu tenho uma língua, uma tongue. Tongue é língua. Tá, eu tenho agora duas línguas, certamente vou utilizá-las aqui. Colocado. Colocado. Abriu-se a porta! Cara, esse jogo é tão sombrio, né? Mas ele é tão bem feito ao mesmo tempo. Olha! Lembrando que se trata de um remake, de um jogo mó antigo da época dos jogos Flash. Vamos descer. Não dá pra acender a lâmpada? Não? Ah, eu tenho um isqueiro, galera. Dá pra descer. Tem algo aqui? Antes de descer mais, deixa eu verificar. Cada ponto, qualquer coisa pode ser a solução pro puzzle nesse jogo, tá? Eita, que barulho é esse? Ah, olha que legal! Deu até uma travada aí de primeira. Tá, eu não consigo passar pra lá, eu consigo descer. Ativei alguma coisa. Se eu subir aqui. Ah, desativei, na verdade. Eita, o que que eu fiz? Desativei aqui a porta. Já tinha esse buraco quadrado aqui no centro? Ai, eu não sei afirmar, gente. Eu vou te dizer que eu não sei o que que eu tô fazendo aqui. Então eu vou com mais calma. Acender a luz. Tá tudo escuro. Vou ter que ficar acendendo a lâmpada. Descer mais. Caraca, não para de descer. Tá, nós temos um desenho aqui no chão, bem suspeito. É tipo um quarto. Bom, se tiver relação com o puzzle, muito bom saber. Vou deixar meu caderninho aqui perto, que pode ser que eu precise dele para resolver os puzzles desse jogo. Já sei como é que funciona o Submachine. Submachine, né, na verdade. Mas eu falo Submachine, que quando eu era criança eu falava desse jeito. Ah, peguei um componente. Ok. Mais alguma coisa nessa sala? Não? Seria uma Jewel Key. É tipo uma chave da joia. Ou uma joia-chave. Consigo colocar aqui no chão? Não consigo. Interessante. Eu não sei se tem alguma coisa que eu posso fazer que eu já tenha visto, né, que envolva essa chave. Vamos explorar para a direita. Eu só fui para a esquerda. Pode ser que tenha algo para cá. Tá, isso aqui tá ativado. Ah, o bloco que eu preciso colocar ali pra. Consigo colocar isso aqui? Não. Eu preciso colocar esse bloco aqui pra passar lá naquele lugar. Realmente não vou conseguir fazer passar? Jura? Talvez se eu. Subindo não é. Mas se eu vier pro lado de cá e girar outra vez. Pode ser que tenha mudado. Opa!
Gente, não mudou nada. Não mudou nada. Mas eu quero verificar se lá fora realmente não tem nada. Bom. Ao meu ver, não. É, ao meu ver, a solução para os nossos problemas está aqui embaixo. Só que realmente isso aqui está quebrado, cara. Como vou consertar? Eu tenho essa chave que não sei exatamente onde coloco. Que mistério. Talvez ali no centro? Bom, o símbolo é esse. Então, se eu colocar exatamente como está. Não fica exatamente como está. Talvez eu colocar isso aqui? Não. O que que está mudando quando eu movimento esse botão? Alguma coisa está mudando. Ah, essa porta! Peguei mais um negocinho desse. Agora eu posso subir e girar lá de novo, eu imagino. Ah, que legal! Rapaz, mas é difícil de ver, viu? Tá, abri o outro aqui. E eu peguei mais um. Ah, peguei também uma espécie de tampão. É uma placa de pedra. Stone plate, ok. Se eu girar mais uma vez, como que seria aquela sala? Ah, seria dessa forma. Nada aberto. Tá, eu peguei os três que teoricamente eu preciso, não? Eu só não sei onde eu coloco. Mas peguei. Bom, o que eu sei é que dá para consertar, dá para botar essa placa de pedra em algum lugar. Eu peguei, nossa, mas essa placa de pedra eu vou usar em algum lugar na esquerda, talvez. Ou não, não necessariamente. Aqui tá na cara que ia ter uma placa de pedra. Deixa eu observar novamente como são essas salas por dentro, olha. É uma sala normal, número 3, inclusive tá falando ali. É uma sala como qualquer outra. Cara, mas não quero ter que olhar a resposta. Mas eu também não tô sabendo qual é. Qual é a dela? Qual é desse jogo? Qual é a resposta? Eu consegui uma placa de pedra. Só não tô entendendo o que que eu tenho que fazer com os itens que eu peguei. Tá muito enigmático, sabe? Realmente um mistério. Aqui em cima não vai ser, vai? Até pode ser que seja, mas não, não é, gente. Aqui fora, será? Aqui não é. É tudo meio que uma simulação, né? Mas eu realmente não sei como progredir. Esse aqui tá difícil. Não consigo passar para lá, então a solução pro puzzle tá aqui, gente. Eu realmente não consigo colocar esses. Essas coisas aqui. Que eu peguei com tanto esmero. Essa placa de pedra, não dá para substituir aqui. Pessoal, eu tive que dar uma olhadinha, porque eu tava perdido sem entender. Eu tenho que botar a placa aqui para eu poder passar pro outro lado. Muito simples, deveras tranquilo. Agora eu vou colocar as chaves para abrir algum tipo de coisa. Algum portal, alguma porta. Ah, na verdade é um buraco com um portal. Vamos lá. Eita, onde eu tô? Se eu descer. Ai, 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 só fica mais louco. Descer não é. Descer não adianta. Se eu subir. Sobe mais. Ah, que isso? Eita, mudei o negócio. Devo ter ativado aí o que precisava ativar. Se eu voltar agora. Ah, só isso? Só isso? É sério? Mas, ué. Não, então nós vamos para a próxima.
Que isso, foi tranquilo. Tumba opcional concluída, dados coletados, novas coordenadas do monolito arquivadas. Novo caminho monolítico ativado, obrigado pela sua cooperação. É o que diz aí no texto, segundo o Google Tradutor. Ah, vamos voltando pro menu, então. Tumba opcional, o futuro. Vambora. O futuro. Dá pra abrir a parede com uma faca? Eu não tenho uma faca. Agora eu tenho uma chave. Gente, isso aqui é tipo um manicômio. A chave abre a porta. Que me leva a algum lugar muito estranho. Mas não tem nada aqui. Tem a faca, maravilha. Ah, por enquanto tá tranquilo. Abri a parede. Peguei o quê? Um cartão de crédito? Não. Um cartão que abre portas. E veio esse troço. Gigantesco. Oh, que legal, cara. Subindo. Subindo nós temos 27 mil... sarcófagos de necrotério. Dentro de um deles, um slide de foto daqueles antigos. Nem usa isso hoje em dia mais. Ah, não tem nenhum item aqui, nem aqui também. As gavetas nunca tem nada, né? Ah, eu devo colocar aqui. Ah, que legal, um portal. Gente, onde eu vim parar? Espera aí, volta, volta, volta. Que eu deixei coisa pra trás. Aqui embaixo, olha, um quadro, bonito, mas não tem nenhum código nem nada assim. Peguei uma espécie de chave pequena, foi legal ter voltado, deixando coisa pra trás, não é uma boa forma de se jogar Submachine ou Submachine. Que isso, cara? A bola do capiroto? Gostando disso não, jogo. Outro código daqueles que o jogo dá. E aqui nós temos... pra colocar a chave, talvez? Não. É alguma coisa que eu não vou resolver agora. Imagino. Entrando no portal que o jogo me deu, tem uma escada pra baixo, que tem uma porta pra dentro. Tem tanta coisa. Ai. Outro retrato. Olha um código, gente. Vou anotar, porque vai que eu preciso, né? É um usinho, um tubes tubado, sem esse negócio, um tubes assim, um tubes tipo um F. Pronto, tá anotado. Só que eu não vi isso ainda em lugar algum. Eu acho que esse quadro vai ter utilidade mais à frente, realmente. Se eu vir pra direita, se eu vier, né? Nada. As gavetas nunca tem nada, tem uma televisão aqui. Não tá sintonizada, nem nada assim. Ah, sequência que eu acabei de ver no quadro. U. Agora é... é... é tipo... eu não sei falar. É esse... não é esse. É um outro. Caraca, quantas opções... é esse aqui. Agora é um mais simples. Esse. E agora é um que parece um F. Cadê? Yes! Ok, peguei um quadrado. Cada um tem um formato, hein? É um dimer. Não sei o que é um dimer, mas peguei o dimer. Outra porta. Caraca, quantas portas. Ok, eu fiz alguma coisa, gente. Não tem números, não tem nada. Mas é muito bonita a ilustração desse cara. Eu acionei um botão. Ah lá, sabia que esse botão ia... não, mas ficou azul. Talvez tenha que ficar verde. Outro quadro. Legal, hein? Isso aqui tá me mostrando um caminho, tá? Eu tenho essa sensação. Aqui tá pedindo uma chave. É a chave que eu peguei lá atrás, que me deu... um chest seal. É tipo um lacre de baú. Não sei dizer ao certo. Outra porta aqui. Caraca, essas ilustrações são bonitas, hein? Mas ok, não dá pra fazer nada. Dá pra eu seguir o meu caminho. Com mais ilustrações curiosas, no mínimo. São coisas que fazem parte da submáquina? Ai, gente, esse símbolo. Como
Como que eu vou saber o que eu tenho que colocar aqui? Tem um fone de ouvido. Dá pra saber? Se dava, eu perdi ali. Eu tenho essa chave. Liguei alguma coisa, gente? Realmente liguei alguma coisa ali. Aqui tá tudo uma bagunça nessa ilustração. Na cama aqui não tem nada. Nessa ilustração, mais bagunça. Tem uma sequência ali com a lâmpada no meio sem nada. Engraçado, dá pra colocar aquela chave aqui também, hein? Como eu já abri a porta, dá pra pegar de volta? Não dá. Uma sequência numérica. Ah, não. Número do paciente. Oh, é o número do paciente. Número de 4 dígitos. Bom, no momento eu não sei o número desse paciente aí, não. Isso aqui não abriu. Eu achei que tivesse acionado. Não. Como eu vou saber o número do paciente? Aqui tá essa bola. É um círculo. Eu tenho que colocar o círculo lá em cima? Creio que seja isso. Um círculo sem nada no meio. Dava um círculo. É esse círculo. Se eu descer agora e vier na terceira sala, não mudou nada. É isso que me intriga, não mudou nada. Voltando. Voltando eu consigo progredir? Aqui foi tudo, né? Foi. Pra baixo, então. Eu peguei tudo também, pelo que eu tô crendo aqui. Gente, e essa bola? Aqui tem um número. É uma sequência, não é um número. É tipo 105. Mas isso não me revela muito. Vou colocar esse negócio aqui. Tá, eu preciso de mais um. Então isso não resolve o meu problema. Se eu voltar pra cá, pedir o número do paciente, aqui deve ter em algum lugar. Não. Escrito na sala, em qualquer canto. Ao meu ver, não tem, gente. Ao meu ver... Opa! 3259. Tá explicado, eu não tinha visto. 3259. Onde que eu coloco mesmo? Acho que é aqui. Boa. 3259. Yes! Aham. Onde estou? Caraca, que bonito. Aqui é tipo um culto. Liguei outro slide, outra câmera. Só que essa não tem um slide, né? Se eu desligar, não tem nada. Liga de novo. Papel não é. Caraca, que música legal. Tem alguma coisa que eu deixei passar. Porque aqui pede uma chave. Aqui tá mostrando o quê? Tá mostrando a bolinha. Ah, gente, mas... Se eu colocar a bolinha e escutar com fone. É isso, gente. Tinha que ouvir. O que que isso mudou? Me deu outro quadrado. Que aqui em cima, nessa sala, eu consigo colocar. Ok. Muito bom. Ativei alguma coisa. Talvez aqui no filme? Não. Eu abri alguma coisa, alguma porta, algum compartimento. Esse fio leva pra onde? Não é pra cá. A televisão! Opa!
Sem querer eu encontrei. Não era nem isso não, mas encontrei. Ah, mas teoricamente não tinha mais um slide? Pra eu colocar no outro projetor? Bom. Ah, é um filme. É um rolo de fita. Não é slide nesse. Também tá na minha cara, né? Eu que fui bobo de achar que era um slide. Boa. Coloca. O que que você tem pra mim? Uma passagem. Outra passagem. Tumba opcional coletada. Informação coletada. Coletada também. Completo, né? Ótimo, mais um. Vamos pro próximo. Agora é tumba opcional areia. Descend. Essa deve ser mais difícil. Um glifo. Glifo? É glifo ou grifo? Eu acho que tem as duas coisas. Glifo. Gente, é um glifo. É um glifo. Um glifo grego. Caraca, quebrou o negócio, gente. Não funciona mais, sinto avisar. Derrubei areia pra tudo que é lado. Senti uma tartaruga desenhada aqui. E abri uma passagem, minha gente. Tô pegando esses negócios verdes. Não pergunte o que é. Credo, tem um Tutankhamon aqui. Não consigo mexer. Talvez eu consiga... Por enquanto, nada. Pro lado de cá, mais um negocinho verde. Já coletei 3, é um jadeite. Gente, é tipo um templo. Que legal. Dava pra escalar nisso aqui, tá? Se eu vier pra cá agora, com esses negócios aqui, essa alavanca. No primeiro lugar, a alavanca, né? Colocar isso aqui nele, não é, né? Faz nem sentido ser. Mas eu ativei alguma coisa lá no alto, lá em cima. O que... Não, eu tive nada. Nada? Isso não é verídico? Pois eu tenho 2 tábuas, uma de cada cor. Talvez, gente, eu tenha que... Ai, abriu isso aqui. Interessante. Tô pegando muitos itens. Se eu colocar essa bacia aqui, não dá. Gente, eu posso cutucar lá embaixo. Em algum momento eu vou descer. Tá, aqui que eu coloco as plaquinhas. Não, não é. Não é. Ar, fogo e o vento cavando sobre a areia. Ar, fogo e vento cavando sobre a areia. Isso aí tem relação com a ordem de alguma coisa? Ar! Então tem, gente. Fogo... Esse é o fogo? Não. Qual é o fogo? Ar, fogo e vento cavando sobre a areia. Não sei qual é a sequência. Eu sei que aqui é uma pedra. Legal, peguei uma pedra. Podia resolver isso de forma aleatória, né? Outra pedra verde. Tá, teoricamente... Eu preciso acertar a ordem. É isso, preciso acertar a ordem. Eu acho que são os que tem aqui, né? Não é isso. Ar, fogo e vento. Isso aqui pra mim é vento. O vento é esse? Que é tipo um ventilador? Acho que esse é vento. Então, ar, fogo e vento. É ar. Ar, fogo e vento. É isso mesmo. Então é ar. Esse é vento. Então, mas o ar pode ser qualquer um. O ar pode ser esse que ele tá soprando. Ou ele tá cuspindo fogo?
O fogo. Pode ser esse primeiro. E aqui eu mudo. Pro vento. É ar, fogo e vento. Isso não é fogo. Gente, funcionou. Não me pergunte, tá? O que eu fiz. A ordem é essa, ó. Mostrando mais uma vez. Só sei que eu fiz. Agora, como fiz? De que maneira? Eu não sei. Consigo descer. Consigo encaixar uma coisa aqui. Ah, uma pedra azul. Tô colecionando pedras, é isso? Não dá pra passar pra cá. Nem pra baixo. Uma pedra verde. Pera aí, deixa eu explorar direito. Uma grande roda. Uma grandiosa roda. Dá pra colocar algo aqui no copo dele. A pedra? Não, não ia colocar a pedra de oferenda, ia. Não faz nem sentido. Mas eu posso colocar outono, inverno, winter. Nossa, mas cada um representa uma coisa. Areia, bebida. Areia e bebida? Com certeza é um puzzle. Se eu girar isso aqui, não dá pra passar pra cá. Areia. Caiu areia, gente. Ah, e se eu colocar a minha bacia aqui e derrubar a areia? Agora eu tenho a bacia com areia. Coloco ela onde? Aqui de oferenda? É isso mesmo. A bebida eu não tenho, mas a areia. Consegui subir, peguei mais uma plaquinha. Cada uma de uma estação, pelo que eu tô entendendo. Mole. Ai, gente, que isso? Credo, é tipo uma prisão. Gente, não tem nada. Não tem nada aqui. Eu posso girar. Não, acho que eu tô perdendo é tempo. Ou será que não? Gente, não dá. Oh! Espera aí, quando eu mudei isso aqui? Mudou a estrutura da sala. Foi cagada eu ter conseguido. Não. Ah, isso aqui é o que tá sendo mostrado. Agora eu entendi, cara. É isso mesmo. É a silhueta, a sombra que tá sendo feita. Então eu peguei um triângulo, um cone catalístico, cataclístico. Se eu fizer isso, eu vou mostrar todo o teto. Bom, teoricamente, né? Não é? Bom, a gente finge que entendeu, tá? Ou o contrário, ou o que não está sendo mostrado, também. Ah, é o que não está sendo mostrado. Você sabe que é isso mesmo? Isso aqui é o que não está me mostrando. Na real, eu não entendi. O que eu entendi foi que eu peguei o item, eu acho. Espero que não tenha mais item ali. Às vezes a gente faz as coisas sem entender mesmo, faz parte. Se eu botar esse cone aqui... Bom, ele cospe areia. Não dá pra passar pra cá. Mas o que que eu faria com o cone? Cataclístico. E dá pra bater isso aqui lá embaixo, cara? Eu mudei a visão daqui também. Não, aqui eu volto. Esse cone. Essas pedras. Essa bola de pedra. É o olho dele. Ah, é o olho dele. Tá. Será que é isso? Tô meio perdido. Calma, coloco da esquerda com o amarelo pra cima. Qual foi seu raciocínio? Coloca o da esquerda com o amarelo pra cima. Só isso? Ó, abriu. Ah, isso mesmo!
Qual foi o seu raciocínio que eu não entendi? Bom. Agora aqui que tá fechado. Era isso. Mas agora fechou de lá. Se eu girar isso aqui. Abriu. Só que eu não consigo passar. Como que eu vou resolver esse problema? Se eu fizer isso. Ah, mas tem uma engrenagem ali, gente. Bom, eu peguei um cubo. Um cubo? O amarelo faz a sombra. Caraca, que difícil. Que loucura. Nossa, que doideira, hein? Que viagem é essa? Mas adorei o puzzle. Maluco faz a gente pensar. Acho que o da direita é com a sombra no canto inferior esquerdo. Talvez dessa maneira. É possível. É possível também dessa forma. Inclusive, muito obrigado. Amazing Tricks deu a call boa ali, hein? Adivinhou. Então, eu preciso puxar essa alavanca ali, pessoal. Só que tá fazendo sombra. O amarelo faz sombra, é isso mesmo. Pra puxar essa alavanca, eu preciso que o amarelo não faça sombra. Mas ele tá fazendo. E agora? Tem algo errado. Vai mais um? Não, eu não consigo puxar. O negócio tá na minha frente aqui. Esse é o problema. Tem uma teoria. Se eu for lá em cima e cutucar com aquela vara. É uma vara aqui, ó. Acho que não é isso. Vou te falar que não é isso, não. Vai mais um? Pra que lado? Esse outro tá certo. Tá certo. Realmente, o amarelo faz sombra. Calma, mais um da direita. Esse. Se eu fizer isso, eu não passo. Se eu fizer isso, eu passo. Então, mas se eu vier mais um da direita, fica desse jeito e tampa a alavanca. Esse é que é o problema. Que enigma, hein? De algum jeito eu tenho que ativar aquele negócio. Será que o meu cérebro não tá funcionando? Ah, espera aí. Se eu colocar o cubo aqui... Oh, fez peso! Então, se fez peso, eu consigo passar? Não? Talvez seja aqui? Não? Tá, mas... Na prática, o que que isso mudou? Na prática, não mudou nada. Só na teoria. Até se eu fizer isso aqui, eu não consigo mexer lá ainda. Tem algum item que eu consigo colocar aqui? Tô em muita dúvida. Esse cone. Bom, o cubo era ali. E eu pressionei alguma coisa. Que difícil. Tem essas placas, mas não é. Não são elas. Pra cima não vai. Tu consegue colocar esse cone aí nesse buraco da escada? Esse? Não. Ah, peraí. Um lugar novo. Agora vai tirar a sombra. Fez mais sombra?
Consegui pressionar! Gente, não acredito! Nossa, e aqui tem uma sequência, hein? Tem uma sequência bem da doida. Aqui é o cone. Acendeu. Mais um pedacinho do negócio azul. Abriu uma escada. Eita, o que que... Ah! São as placas, gente. Na verdade, as pedras e as placas que eu vou colocar aqui. Só não é agora. Ai, caraca, que som, hein? Outra pedra. Bom, eu tenho todas, quase. Deu certo. Tá dando, né? Não deu ainda, não. Calma. Tô precipitando. Aqui eu peguei a pedra. Quantas pedras verde? 8. 2 da azul. Aqui não tem nada? Tem outro olho pra aquele cara lá. Lá em cima. Se eu retornar, pode ser que tenha algo com ele. O bocudo lá, cadê? Não é aqui? Aqui. Tome. Ele nem é bocudo, não. Consegui mais uma azul. Então, de azul, 3 e 8 já deite. Azul chama topázio. Não é muito pouco, não? Só 3? Tem alguma coisa que eu não peguei. Tem alguma coisa que eu não peguei. Eu só não sei dizer o que que é. Pra cá eu peguei o olho. Só pode ser aqui, gente. O meu progresso. Nessa parte, não tem como ser em outro lugar. Tem uma ordem correta, como que é a história? Só que essa azul, são 4 dela. Ah, mas olha, o verde foi. Legal, girou. Ótimo. A azul vai? Não. A azul não vai. Mas isso abriu alguma porta, algum portal? Pra eu pegar o que tá faltando? Só que eu não preciso de uma. Eu preciso de uma agora, né? Mas no início eu precisava de 4. Nossa, que sacanagem! Que sacanagem! Olha onde tava. Tive que olhar. Agora me diz se você também não ia ter que olhar. Olha aqui. Cara, tava escondido. Como é que eu ia encontrar? Tá bem que tem 2 setas apontando pra baixo, mas pra mim isso aqui era só um hieróglifo. Tá tudo aqui cheio desses hieróglifos? Ah, que sacanagem. E não foi pouca sacanagem, tá? Foi uma sacanagem muito louca. Pra mim era decoração. Eu também. Cara, que sacanagem. Tá bom. Deu certo. Agora é aqui. Este aqui. Este vem aqui. E este aqui. Tá passando pra te avisar que se você curtiu Submachine no meu canal, tem a série completa de Rusty Lake e Cube Escape. São jogos do mesmo estilo, também vieram da época do Flash e também são muito bons. Apesar de terem uma pegada um pouco mais paranormal e de terror, eu diria que compensa você assistir se você gosta de jogo nesse estilo. Tá, posso inserir? Oh, portal! Para outra dimensão. Onde estou? Onde estou? Onde é que eu tô? Onde é que a gente tá? Não sei. Se eu subi, eu morri? Bom, não sei. Vinicity? Deixa eu ver a tradução aqui com o nosso querido Google Translate. Arquivo de vizinhança. Pré-turno. Sequenciador de fragmentos cristalinos de energia. Pós-turno. Unidade de armazenamento multifuncional montada na parede. Pós-turno 2. Desenho do arquiteto emoldurado da estrutura. Do domicílio pré-turno. Pós-turno 3. Localização inexistente. Ah, entendi. Ok, pós-turno 3, então. Tem uma... Eita, achei que fosse um bicho.
Aham, uma ilustração bem louca. E aí? O que que eu fiz? Bom, teoricamente não dá pra saber. Se eu voltar pro portal, completei. Ah, interessante, novo monolito. Ah, legal, caramba. Que tristeza que dá, né, finalizar assim.